Bom dia, pessoal. Bom dia, pessoal. Ó, tô na ilha de Jacaré. Ó, ó ele ali, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Ó a cabeça do jacaré ali, hein? Assim que você coloca, começa a espécie Ó, invasora. ilha do jacaré e o jacaré ali só com a cabecinha por lá de fora, hein? Bora, bora. Hoje o dia de corrida foi junto com os jacaré. Um abraço, até mais.